Grandioso Deus, meu Pai que estás nos céus, louvamos e exaltamos o Seu Santo Nome, Senhor, pela oportunidade que nos concedeste mais uma vez de termos sido convidados pelo Teu Espírito Santo a estarmos diante do Senhor em Tua casa mais uma vez nesta noite, para estar diante da Tua Palavra e receber dela a orientação para a nossa vida, para que possamos ser bem-aventurados e colocar em prática aquilo que vamos ouvir da Tua Palavra nessa noite. Verdadeiramente que possamos receber do Senhor o Teu Espírito Santo, para que tenhamos o discernimento para compreender a Tua vontade para a nossa vida e para a vida de nossas famílias. Senhor, muitos que aqui estão nessa noite vieram em busca de um milagre, vieram em busca de curas, de libertações, de perdão de pecados. Nós que aqui estamos diante do Senhor para entregar a nossa vida, o nosso coração, os nossos desejos, nossos objetivos, tudo que temos, tudo que somos ao Senhor, para ser mais uma vez abençoados pela Sua Santa Presença e possamos descer essas rampas ao final desta adoração, certos que o Senhor se manifestou e concedeu a cada um de nós, conforme a Tua vontade, as Tuas bênçãos para cada um de nós. Para tanto, instrua o pastor Kézio mais uma vez nessa noite. Que o Teu ministério seja abençoado, que sua família seja uma bênção em Tuas mãos e que ao ministrar a palavra aqui nesta igreja, nessa noite, nós possamos receber do Senhor a orientação por o Teu servo ser mais uma vez instrumento em Tuas mãos. Fica com cada um de nós. É o que eu te peço e agradeço, em nome de Jesus. Amém. Quero saudar a igreja com a graça e a paz de Jesus. Amém? Amém. Eu confesso que é a segunda vez que eu venho a esta igreja e a primeira para poder estudar a Bíblia com os irmãos. E é uma alegria para a gente estar aqui. Também, especialmente porque nesta igreja temos dois amigos especiais, que é quem trabalha com a gente no Ministério das Prisões, aqui em nossa associação, que é o irmão Elcio e sua família, a irmã Adriana está aqui, e também o outro amigo que é também fundamental, que é o irmão Adelson, né? Os irmãos devem conhecer também. Mas eu tive a alegria de alguns dias atrás, quando eu vim aqui pela primeira vez, de reencontrar outros dois amigos especiais, na verdade três, né, que quando estivemos na região de Castelo, pastoreando lá, pude conhecer, que foi o Esaú, a irmã Cida e o Enzo, né? O Enzo já cresceu, está um homenzinho já, e é um prazer reencontrá-los também aqui. De volta ao lar, né? De volta para casa, né? Atenderam ao chamado do pastor Bulhão, não é? Volta para casa, filho, né? E voltaram para casa. Que Deus abençoe a igreja, nossos amigos especiais que estão aqui entre nós, que Jesus conforte o coração e seja abundante em tua vida hoje e sempre. Vamos estudar a Bíblia então? Abra a palavra de Deus, por favor. Gênesis capítulo 50. Gênesis capítulo 50. Eu quero trazer à memória dos irmãos algumas considerações especiais sobre um personagem que eu considero assim muito importante. Eu acho extraordinário, assim, extraordinária a história e o relato que a Bíblia, que Deus nos deixou aqui em sua palavra. Gênesis capítulo 50. O tema da nossa mensagem esta noite é Ossos que Falam. Gênesis capítulo 50, a partir do verso 22 em diante. Encontraram? Podemos ler? Acompanha comigo então a leitura, por favor. José habitou no Egito, ele e a casa de seu pai, e viveu 110 anos. Viu José os filhos de Efraim até a terceira geração, também os filhos de Maquir, filho de Manassés, os quais José tomou sobre seus joelhos. Disse José a seus irmãos: eu morro, porém Deus certamente vos visitará e vos fará subir desta terra para a terra que jurou dar a Abraão, a Isaque e a Jacó. José fez jurar os filhos de Israel, dizendo: certamente Deus vos visitará, e fareis transportar os meus ossos daqui. Verso 26. Morreu José da idade de 110 anos. Embalsamaram-no e o puseram no caixão no Egito. Curve sua fronte. Vamos falar com Deus mais uma vez através da oração.
Pai querido, acabamos de ler versos importantes em Tua palavra, que falam de alguém muito especial, chamado José. Por favor, Pai, que Teu Santo Espírito, nesta noite, possa se manifestar aqui nesta igreja, a fim de convencer cada coração, cada pessoa, para entender a Tua palavra e colocar em prática, para que dia após dia sejamos parecidos ou semelhantes ao nosso Salvador Jesus. Nos abençoe nesta hora, é o que te rogamos, em nome de Jesus, e a Igreja de Deus diz, amém, amém. Eu considero, irmãos, a história de José extraordinária. Ao olhar para este personagem, ou a história dele, o que aconteceu com ele, eu encontro e vejo claramente um Deus ou o Deus da restituição. Perceba que José, ele perdeu muitas coisas, perdeu sua casa, perdeu seu lar, José perdeu sua família, perdeu suas roupas, mas Deus o restituiu. Perceba que quando olhamos para essa história, nós percebemos que o Deus da restituição também é o Deus que eu e você temos o privilégio de servir hoje também. Perceba que este Deus que restituiu a José aquilo que ele perdeu, é o mesmo Deus que vai restituir a você, meu irmão, que perdeu alguma coisa para o diabo, perdeu alguma coisa para este mundo, é o Deus que vai te dar de volta aquilo que você perdeu. Sabe, existem três momentos especiais na vida de uma pessoa, e desses três, um ele escolhe. Ele não escolhe nascer, ele não escolhe morrer, mas ele escolhe com quem ele deseja passar o resto da vida, com quem deseja casar. Ele tem esse poder, e a nossa vida, dia a dia, desde o momento em que nascemos até o momento em que morremos, ela é recheada de escolhas. Escolhas que fazemos, escolhas também que não podemos fazer. Mas a questão é, se José escolheu andar com Deus, confiar em Deus, qual é a escolha que eu e você precisamos fazer hoje também? José, irmãos, ele decidiu ser parecido com Jesus. José, ele decidiu, preferiu ser parecido com o Salvador deste mundo. Quer ver? Olha, José, ele foi rejeitado por seus irmãos. Jesus também foi. Eu considero a história de José a história de Jesus no Antigo Testamento. Veja, ele foi rejeitado por seus irmãos. Jesus também foi. José, irmãos, ele foi traído por seus irmãos. Jesus também foi traído. José, ele foi vendido por seus irmãos. Jesus também foi vendido. José foi acusado falsamente. Jesus também foi acusado falsamente. José um dia saiu de sua casa, atendendo ao pedido de seu pai, para ir ao campo, para ver como seus irmãos estavam. Jesus um dia deixou o seu lar, deixou sua casa e desceu a esta terra para ver como nós estávamos. Perceba que a história de José, ela é muito parecida ou semelhante com a de Jesus. A mesma coisa. Buscamos talvez dia a dia ser parecidos com algumas pessoas deste mundo. Quando eu era garoto, Eu tinha sonhos, tinha desejos, e eu queria ser parecido assim com algumas pessoas à medida que a gente ia crescendo, ia amadurecendo. E eu me lembro que de duas coisas que eu quis ser, ou três que eu quis ser quando eu era pequeno. Primeiro, eu quis ser um piloto de Fórmula 1, por causa de um piloto chamado Ayrton Senna. Os irmãos devem lembrar dele, os mais experientes deve lembrar dele, e até terem assistido alguma corrida dele, né? Eu quis ser também, à medida que fui crescendo, eu e meu irmão, um piloto de avião. Na época nós morávamos em Pernambuco, numa cidade lá no interior, chamada Cupira, próxima a Caruaru, e nós escrevemos na época, isso era a década de 80, eu não me lembro bem qual foi o setor que nós escrevemos aqui em São Paulo, endereço,
Mas eles responderam para a gente enviando várias fotos de aviões. Enviaram tipo um álbum que quando a gente abria assim, irmãos, o álbum, saía aquele avião de dentro assim, a gente ficava encantado. O menino do interior só via avião passando pelo céu e ficava gritando e dando tchau para o avião assim. Não sei se alguém já fez isso alguma vez, mas nós fazíamos isso, era a nossa diversão. Então a gente pensava, eu quero ser o piloto de avião também. A gente foi crescendo e falamos assim, quero ser parecido com meu pai. Meu pai, na época, ele era bancário do estado, do banco, funcionário do Banco do Estado de Pernambuco, chamado Bandep. Meu pai e a gente, olha, quero ser parecido com meu pai também. Quero exercer a mesma profissão de meu pai quando eu estiver velho, assim, estiver grande. E assim a gente vai dia a dia. E a pergunta é, à medida que nós avançamos, estamos buscando ser parecidos com Jesus, assim como José escolheu ser? José, irmãos, ele tinha uma família que era uma família muito complicada. Ao você estudar os capítulos anteriores de Gênesis, você vai perceber aqui uma família que só se envolvia em confusão. E Jacó, seu pai, ele reúne agora a família. Você percebe isso aqui especialmente no capítulo 49. Ele reúne a família para dizer as últimas palavras para seus filhos, porque tanto o pai como os filhos, eles haviam errado muito na vida. Eles haviam cometido assim muitas atrocidades, muitos pecados. Mas perceba que daquela família, ou melhor, Deus transformou aquela família complicada em grandes bênçãos na terra. Para os irmãos terem ideia, a tribo de Levi, essa tribo se transformou nos sacerdotes, aquele que cuidava do serviço do templo. O outro filho de Jacó, chamado Judá, desta tribo saiu o leão da tribo de Judá. E Jacó, no capítulo 49, ele passa a abençoar os filhos. Ele teve encontro também com o rei do Egito, com o faraó. E ele disse para faraó assim, ó faraó, poucos e maus foram os meus dias. Porque ele viu que tinha vivido poucos anos, né? Jacó havia vivido ali alguns anos de sua vida. E ele disse assim, olha, eu fiz muita coisa ruim. Então, poucos foram os meus dias. Eu queria ter mais tempo de vida para fazer as coisas diferentes. Eu queria viver mais para buscar ser mais parecido agora com o meu Salvador. Sabe, querido, Deus tem poder para transformar você a fim de ser uma grande bênção aqui na terra. Da mesma forma que Deus transformou aquela família, Deus tem poder para transformar a tua família também. Não importa a distância que talvez eu e você andemos para longe do Pai, não importa talvez quão longe a gente tenha andado, ou quão longe a gente tenha se tornado diferente de Jesus, Ele tem poder para nos trazer de volta a andar em seus caminhos e nos fazer grandes bênçãos aqui nessa terra. Ele tem poder para isso. Não importa quão longe nós estejamos ido, Deus tem poder. A questão é que em nossa vida de escolhas, uma delas importante, e eu digo que precisa ser feita dia a dia, é a escolha de se entregar a Jesus. A escolha de ser parecido com Jesus. O mundo diz que aquele que nasce torto, morre torto. Não. Se alguém nasceu torto, em Jesus é sem direita. Amém. Jesus tem poder para isso. Para Jesus não existe tarde demais. Então, meu irmão, não importa a tua idade, não importa o que você tenha feito aí neste mundo, ou talvez até em sua vida espiritual, talvez uma vida espiritual eu posso dizer assim, relaxada, não importa, não existe tarde demais para Deus, porque o Deus que você busca, o Deus que nós servimos, é o Deus de vida, é o Deus que veio aqui a fim de que eu e você tivéssemos vida, mas vida em abundância. O Deus que servimos é o Deus da cultura da vida, ou seja, para Deus, não importa se você vive 50,
70, 90 anos, não importa, porque Deus deseja dar a você uma eternidade. Então, eternidade é para você. Se eu e você viermos a descansar antes da volta de Jesus, formos ao pó da terra, quando Ele retornar, Ele vai nos chamar para nos conceder a vida eterna. Então, Ele tem uma eternidade para você. Veja, Ele soprou no homem fôlego de vida e o homem passou a ser alma vivente. Quando o homem morre, o fôlego de vida volta para Deus, aquele corpo volta para o pó da pra terra, se torna pó. E perceba que neste mundo hoje, algumas pessoas dizem que não é assim, que quando morre tem outra vida ainda, e algumas pessoas vão ensinando agora a cultura da morte, e isso começou lá no Jardim do Éden, quando a serpente enganou a Eva. Para os irmãos terem ideia, a cultura do Egito, o que os jovens aprendem, o que as famílias aprendem, não é a questão da cultura da vida, eles aprendem para viverem assim a cultura da morte. Para eles há uma vida após a morte, isso começou lá. E nesse campo que a gente vive de vida eterna, e talvez eu possa dizer assim, de morte eterna, uma certeza que temos é de que aqueles que permanecerem, que forem ao pó da terra serão ressuscitados, e aqueles que permanecerem vivos serão transformados. E assim os dois grupos sobem para o encontro com Jesus nos ares. E neste campo, irmãos, como eu mencionei, de vida e morte, nós não podemos escolher a morte, precisamos escolher a vida. A vida que Jesus nos oferece, que é viver eternamente. E nesse escolher a vida, não podemos fazer uma coisa, é julgar, dizer quem vai para o céu, para a vida, ou quem vai para a morte. Isso cabe a Deus. Só Deus pode dizer quem vai descer ou quem vai subir. Olhando para o nosso mundo, não podemos julgar alguém que tira a própria vida, dizer, olha, está perdido, a gente não pode fazer isso. É Deus que sabe. Se eu cair nisso, irmãos, o que dizer de Sansão? O que falar de Sansão? O nome dele está na galeria da fé. Lá no céu vamos encontrar com Sansão. O que falar, talvez, do nosso próprio Salvador Jesus, que desceu justamente do céu para morrer em nosso lugar na cruz do Calvário, pagar o preço, o salário do pecado, que era a morte. De fato, se eu posso dizer, irmãos, Jesus veio em uma missão suicida. Então não posso, irmão, dizer quem vai subir e quem não vai. Mas uma coisa eu posso fazer, é adorar o Deus da vida. É confiar no Deus que oferece a vida eterna. É confiar no Deus que me oferece vida e vida em abundância. E aqui está José, nos versos que lemos. Ele agora reuniu seus irmãos. Verso 25 diz que José fez jurar seus irmãos. O verso 26 fala que ele morreu na idade de 120 anos. Mas ele fez com que seus irmãos jurassem. No verso 25 dizendo o seguinte: meus irmãos, Deus vos visitará e fareis transportar os meus ossos daqui. O desejo de José era que seus ossos fossem levados de volta para a terra de Canaã. Ele não queria que seus ossos ficassem ali no Egito. Você já parou para se perguntar por que é que José fez esse pedido? Por que é que José disse, meus irmãos, olha, leve meus ossos daqui para a terra de Canaã? Já pararam para se perguntar por que ele fez isso? Irmãos, nós vivemos hoje no Egito. No Egito. E o nosso lugar não é nesse Egito. Nosso lugar é na Canaã. Na Canaã Celestial. E José sabia perfeitamente isso. Por isso que ele fez com que seus irmãos jurassem, olha, meu lugar não é aqui no Egito, meu lugar é em Canaã. Sabe, queridos, em breve eu e você estaremos subindo para viver com Jesus na Canaã Celestial. E esta perspectiva de vida eterna, da terra prometida, que Jesus espera que eu e você tenhamos também. José, ele morreu com esta perspectiva.
da Canaã, de viver na eternidade, de viver uma vida eterna com Jesus. José sabia que as aflições que ele havia passado, José sabia que as lutas que ele havia experimentado seriam transformadas em grandes bênçãos e em uma vida eterna ao lado de Jesus. Por isso que José perseverou, por isso que José agora ele morre com essa perspectiva, dizendo: meus irmãos, meu lugar não é aqui no Egito, meu lugar é em Canaã. Sabe, irmãos, o Deus que eu e você servimos não é o Deus de 60 anos, não é o Deus de 80 anos, ele não tem só isso para você. O Deus que você serve é o Deus da eternidade. Jesus, ele oferece a você uma vida eterna. Jesus oferece uma vida na terra prometida. Por isso que o desejo dele é que eu e você vivamos os nossos dias aqui na terra, mas com a perspectiva da terra prometida. A pergunta é: o que você tem feito desde o momento que você nasceu até esse presente momento? Quais têm sido, assim, as tuas escolhas? Quando eu estava pastoreando lá em Castelo, uma irmã de uma localidade chamada Aracuí, em Castelo, ela me ligou e disse: pastor, preciso que o senhor viesse aqui para visitar a minha nora. Ela não está bem, pastor, ela não é da igreja. Já estudei a Bíblia com ela, pastor, várias vezes. Já convidei a igreja várias vezes e ela não foi. Mas neste momento, pastor, ela se encontra na cama. Ela está doente, pastor, muito doente. Por favor, pastor, vem aqui visitar ela. Vem orar com ela. Nós marcamos o dia, a hora e lá eu fui. Era 11 horas da manhã. Ao chegar àquela casa, aquela jovem de 35 anos de idade estava, irmãos, deitada na cama. A cama já estava na sala da casa, para que a família pudesse locomovê-la de maneira melhor. Ela não andava mais, ela não conseguia se alimentar mais. Literalmente, irmãos, ela estava só pele e osso. 35 anos aquela jovem, 3 filhos, vítima da AIDS. E ali, irmão, nós pudemos conversar. Ela não falava, só balançava a cabeça, entendia tudo que a gente falava e só meneava a cabeça. E ali eu pude apresentar o plano de salvação para a vida dela. Apresentei os convites de Jesus para ela. Apresentei a ela a terra prometida que Jesus oferecia para ela. E as lágrimas começaram a rolar em seu rosto. E ela só balançava a cabeça, irmãos, de maneira positiva, dizendo que aceitava aquele plano que Jesus oferecia, que aceitava a terra prometida, que desejava agora a Canaã celestial. Ali pude orar com ela, fazer o apelo e ir embora. Às 5 horas da tarde, no mesmo dia, a sua sogra, a irmã da igreja, me liga e fala: pastor, a minha nora acaba de falecer. Podemos ir ao velório dela. E a certeza da família era: pastor, em breve a encontraremos lá em Canaã. Porque, pastor, não temos dúvidas nenhuma que naquele momento que o senhor foi à nossa casa, ela abriu o coração para Jesus. Ela não tinha mais a oportunidade de ir à igreja com seus filhos. Mas naquele momento, pastor, nós temos certeza de que ela aceitou a salvação que Jesus oferece. E aquela família, irmãos, até hoje tem essa esperança de que em breve, quando nosso Salvador voltar nas nuvens dos céus, reencontrará aquela mamãe, a fim de viverem para sempre ao lado do Salvador Jesus. Eu não sei qual tem sido a tua escolha, mas naquele momento, José, ele reuniu a família, um bando de pecadores que haviam feito coisas más durante a vida, e como símbolo de Cristo, José agora propõe à sua família a vida. José propõe à sua família a eternidade.
dizendo, ó, Deus vai visitar vocês, Deus vai levar vocês também para a eternidade, Ele oferece isso a vocês. Em breve, irmão, Jesus vai voltar a este mundo e vai reunir também um bando de pecadores, mas pecadores que aceitaram a salvação que Ele oferece. Jesus vem para te buscar, meu irmão. Jesus vem para te buscar, minha amiga que veio à igreja hoje. Eu não sei qual tem sido a tua escolha dia a dia, mas Jesus vem para te buscar. Porque conforme o Evangelho de São João, capítulo 14, verso 1 ao 3, encontramos uma promessa maravilhosa de Jesus. Ele diz assim para você, Evangelho de São João, capítulo 14, verso 1 ao 3, você conhece muito bem esse texto. Jesus diz assim, ó, não se turbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. Na casa de meu pai há muitas moradas, se assim não fora, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos lugar, e quando eu for, e vos preparar lugar, voltarei, e vos receberei para mim mesmo, para que onde eu estou, estejais vós também. O desejo de Jesus é que eu e você estejamos onde Ele está. O desejo de Jesus é, o desejo dele nunca foi separar, mas o pecado nos separou, mas Ele veio para nos ligar novamente ao Pai. E Ele em breve vai voltar, para estarmos com Ele para sempre. Irmãos, Ele virá para instalar a eternidade em minha vida e em tua vida também. 1 Tessalonicenses 4, versos 16 e 17, fala isso aqui, eu quero ler com você. 1 Tessalonicenses 4, versos 16 e 17, fala o seguinte. Quando Jesus voltar, porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo, ressoar a trombeta de Deus, descerá dos céus, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com Ele, entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. Esta promessa é para você. Esta promessa é para você. Certo pregador, ele estava falando justamente sobre isso na igreja. Ele tinha um filhinho de 7 anos. E seu filhinho atento à mensagem do pai. E o pai disse, irmãos, quando Jesus voltar, nós voaremos e encontraremos com ele nos ares. Aquele filhinho de 7 anos ouvindo isto, deu um toque na mamãe. Ele com 7 anos já tinha aprendido algumas gírias com os coleguinhas, ouvindo os grandes também falando. E ele disse, mamãe, papai viajou legal, nós vamos a voar, nunca vi ninguém a voando. Ele morava no interior. E ao chegarem em casa para a refeição, no horário do almoço, o pai agora, à mesa, pergunta para seu filho, filho, o que você aprendeu com a mensagem de hoje na igreja? Irmãos, eu cresci assim, lá em casa meu pai fazia isso. Chegava em casa, meu pai já unia eu e meus irmãos e falava assim, qual foi o tema da mensagem de hoje? Qual foi o primeiro verso que o pregador pediu para a gente abrir a Bíblia? Meu pai fazia isso, a gente tinha que ficar atento à mensagem. E esse pai, talvez, da ilustração que eu estou contando, talvez tenha educado seus filhos assim também. Filho, o que você achou da mensagem hoje? E o filho disse, papai, o senhor falou bem, mas ó, o senhor viajou legal, papai. Como assim, filho, eu viajei legal? Papai, o senhor falou que nós vamos a voar, eu nunca vi ninguém a voando. E agora, irmãos? O que dizer para aquele menino? O pai interrompeu a mensagem e foi, interrompeu o almoço e foi até o quartinho da bagunça. Eu acho que alguns irmãos devem ter um quartinho da bagunça em casa. Guarda as ferramentas, as vassouras e está lá. E foi lá e trouxe uma bacia grande e colocou sobre a mesa. E disse, filho, o que é isso aqui? E o filho falou, papai, é uma bacia. Não, meu filho, isso aqui é o mundo. Filho, isso aqui é o quê? É o mundo, papai, fica aqui. O pai voltou no quarto da bagunça e voltou com um monte de prego. Pregos novos e pregos amassados. E disse assim, filho, o que é isso aqui? Papai, são pregos. Não, filho, isso aqui são os crentes.
Isso aqui são os crentes, tá bom? Tá bom, papai. O que é isso aqui, meu filho? É o mundo. Isso aqui, meu filho, são os crentes. Ok. O pai voltou ao quarto e trouxe um ímã grande. Disse, filho, o que é isso aqui? E o filho falou, papai, é um ímã. Não, papai, não, meu filho, isso aqui é Jesus. Então vamos lá, filho, a bacia é o quê? É o mundo. E os pregos são o quê, meu filho? São os crentes. E o ímã, meu filho, é Jesus. Então tá bom, olha, filho, presta atenção. O pai, irmão, pega agora os pregos novos, amassados, e derrama todos dentro da bacia. E o filho fica com o olho arregalado, assim, olhando. Curioso. Presta atenção, filho. Isso aqui é o quê, filho? O mundo. E aqui são os crentes. Isso aqui fora é o quê? O ímã, né? É Jesus, então presta atenção. O pai pega o ímã e diz, olha, filho, Jesus está voltando. Olha, ele vem no céu, filho, com poder, com glória. Anjos, filho, olha, presta atenção, filho. Olha os crentes. O pai foi aproximando o ímã, irmãos, nos pregos. Olha, filho, os crentes. E os pregos começaram a se mexer. Olha, filho, Jesus está voltando. E os pregos, irmão, começaram a pegar assim no ímã. E o filho disse, é, papai, nós vamos a voar. Irmãos, Jesus vai voltar e vem buscar todos os crentes que o aguardaram pacientemente. Temos lutas, provas, decepções, mas Jesus está aqui, ó, segurando nossa mão. José perdeu tudo, casa, irmãos, perdeu tudo, mas devido à sua confiança, perseverança, Deus restituiu a José tudo aquilo que ele perdeu. E sobretudo, quando Jesus voltar, José ressuscitará e verá seu Salvador e subirá para o encontro com Jesus nos ares. O filho olhou para a bacia e disse, papai, ficaram alguns pregos aqui ainda. E o pai falou, filho, que pregos ficaram? Os pregos amassados, papai. Pois é, filhos, esses pregos amassados são aqueles crentes que não aguardaram a Jesus. São aqueles crentes que não confiaram em suas promessas. Apesar dos vários apelos, filho, que o Espírito Santo fez, apesar dos convites de Jesus, eles não atenderam, ficaram adiando, postergando a decisão, filho, infelizmente, não subirão, não avoarão, meu filho. Eu não sei se nesta manhã, nesta noite, tem alguém aqui que está talvez adiando a entrega a Jesus. Eu não sei se aqui nesta hora tem alguém que acha que andou para longe do Pai. Neste momento, o Pai está te convidando. O Pai está dizendo, filho, vem para mim. Filho, vem para o meu lado. Filho, com amor eu te remi, eu te amo. O amor é eterno. Não importa a distância que você tenha andado. Não importa a condição que você esteja. Não importa como você esteja se sentindo, talvez envergonhado. Jesus morreu de braços abertos por você. Porque Ele te ama, Ele te remiu e deseja que você esteja aonde Ele está. Esse é o Deus da vida, é o Deus da vida em abundância, é o Deus da eternidade. Ele está aqui à tua disposição nesta noite. Só precisa se entregar, mais nada, só se entregar. E o mais, Ele faz por você. Eu hoje decido me entregar a Cristo, permitindo que Ele desamasse a minha vida. Pai, quando Ele voltar em poder e glória, eu recebo o privilégio de voar. Assim como José vai voar com seus irmãos, para habitar com Jesus na Canaã Celestial. Eu não sei qual é a tua decisão, mas a minha decisão é de estar com Jesus. Você deseja também estar com Jesus para sempre. Deseja assim a vida eterna que Ele oferece. Jesus te abençoe para isso. Até lá, irmãos, eu faço um pedido para você. Não desista. Custe o que custar, não desista. As pessoas podem até pisar em você, não desista. Pode até rejeitar você, não desista. Porque o Salvador vem com poder e glória para te dar a vitória. Eu quero te convidar com este pensamento agora, entoarmos um hino muito especial do nosso cenário.
número 150. Não desistir, Cristo vem logo. Vamos cantar, colocar em pé e louvar a Deus com todo o nosso coração. Amém. Vamos orar. Pai querido, por favor, dá-nos forças para não desistirmos em nenhum momento de nossa vida, mas para que continuemos, Pai, mesmo que esteja caindo e levantando, confiando e perseverando, que o Senhor vai voltar em breve para nos buscar. José morreu com a perspectiva da terra prometida. Põe em nosso coração, Pai, também nesta noite, o desejo da terra prometida. Porque o nosso lugar não é nesse Egito que vivemos. Nosso lugar é na Canaã Celestial. Nosso lugar é ao teu lado. É onde o Senhor está. Então, Pai, por favor, quando o Senhor voltar a este mundo, nos leve para habitarmos por toda a eternidade ao teu lado. Perdoe nossos pecados. Nos conceda uma semana feliz e abençoada pelo Senhor. Nos entregamos a ti. É o que te rogamos e agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Amém.